Adrenalina, manobras radicais e pura emoção? No dia 11 de maio, aqui em Itapeva, Força e Ação, na Praça de Eventos Zico Campolim. Vamos começar nesse dia às 14 horas, o nosso pit stop educativo. Ganhe brindes e concorra a muitos prêmios. Às 18 horas começa o espetáculo. É gratuito, é para toda a família e vai ser inesquecível. Vem viver essa experiência com a gente!